Era uma vez, num país distante, um jovem príncipe que vivia num reluzente castelo. Mas numa noite de inverno, uma velha mendiga veio ao castelo e ofereceu a ele uma simples rosa, em troca de abrigo para o frio. Repugnado pela feiura dela, o príncipe zombou da oferta. Ela se transformou numa bela feiticeira. O príncipe tentou se desculpar, mas era tarde demais, pois ela percebeu que não havia amor no coração dele. E como castigo, ela o transformou numa fera horrenda. A rosa que ela ofereceu era encantada. Iria florescer até o 21º ano. Se ele aprendesse a amar alguém e fosse retribuído na época em que a última pétala caísse, então o feitiço estaria desfeito. Se não, ele estaria condenado a permanecer fera para sempre. Com o passar dos anos, pois quem seria capaz de amar um monstro? Sentimentos são fáceis de mudar, mesmo entre quem não vê que alguém pode ser seu par. Basta um olhar que o outro não espera para assustar e até perturbar. Mesmo a bela e a fera, sentimento assim sempre é uma surpresa. Quando ele vem, nada o detém, é uma chama acesa. Sentimentos vêm para nos trazer novas sensações, doces emoções e um novo prazer. Em uma estação, como a primavera, sentimentos são. Oh.